foi um trabalho que nós procuramos direcionar para o trabalho tático, né? Posicionar, porque existem 6 jogadores que estão nesse grupo, que é a primeira vez que estão com a gente. Então o Galo procurou passar muito a ideia tática do que nós estamos acostumados a fazer dentro dos jogos. E depois tivemos um joguinho rápido para a ativação da rapaziada em um trabalho de campo reduzido.